Buenas tardes a Boa todos. tarde a todos, bem-vindos. Obrigada por estarem aqui hoje nesse novo webinar que denominamos Guia Básico para Aproveitar o IGF 2022. Esperamos trazer informações úteis no que diz respeito a esse Fórum de Governança da Internet Global, muito próximo a ocorrer na próxima semana, de 28 de novembro até 2 de dezembro, nessa nova na Etiópia. Vamos lhes contar que temos tradução simultânea e transcrição também para três línguas, espanhol, inglês e português, que vai ficar gravado. E na medida em que falem os participantes, vão ter a possibilidade de vocês fazerem suas consultas e seus comentários na parte de Q&A, ou perguntas e respostas. E no final da sessão, vamos tentar transmitir suas perguntas aos membros do painel. Para iniciar, como referíamos, estamos muito próximos à celebração deste Fórum de Governança de Internet Global. E por isso pensamos neste encontro com vocês para conversarmos sobre as principais características que vai ter esse encontro e também trazer-lhes ideias, conselhos, informações úteis, dicas, para que possam aproveitar ao máximo o evento, seja que estejam viajando para participar presencialmente ou virtualmente, porque, como saberão, o IGF também tem formato híbrido. Os que vamos fazer parte desta conversa somos os membros da região da América Latina e o Caribe. O que é o MAG? É o Grupo Assessor Multissetorial do IGF, estabelecido pelo Secretário-Geral das Nações Unidas, e, embora esteja formado por pessoas do mundo todo, este webinar específico visa ter um foco na região e, para isso, vou apresentar aos outros membros do painel que me acompanham hoje e a minha equipe de colegas do MAG para a nossa região. Antes que mais nada, vou também me apresentar muito rápido. Eu sou Paula Otegui, coordenadora de relacionamento multissetorial do LACNIC, membro do grupo MAG, é o meu primeiro ano ali, e trabalho sobre governança da internet e seus espaços do LACNIC, levando adiante o programa Líderes, entre outras coisas, Líderes 2.0 do LACNIC, que apoia pesquisa sobre o desenvolvimento da internet na nossa região. Estão aqui comigo Karina Birarda, da Argentina, pesquisadora e consultora em cibersegurança, com mais de 25 anos de experiência na indústria. Tem trabalhado na indústria de tecnologia da informação, comunicações, redes e na parte de segurança das informações, cibersegurança, em centros de cibersegurança do governo e também empresas privadas. Boa tarde, Karina. Bem-vinda. Olá, boa tarde a todos. Obrigada. Também está conosco Amado Espinosa, do México. Ele é informático médico voltado para pesquisa, desenvolvimento e implementação de sistemas de TI, suas aplicações para melhorar a qualidade e o desempenho das organizações provedoras de saúde da América Latina. Com sua vasta experiência como presidente da Cúpula Mundial de Políticas Públicas em 2011 e o WCIT do WITSA em 2014, uniu-se ao IGF e Conferências WISI. Bem-vindo. Boa tarde, Amado. É um prazer contar com você. Muito obrigado, muito gentil. Igualmente. É um prazer estar aqui com vocês. Igualmente, Amado. Continuo a apresentar os meus colegas. Bruna Martins dos Santos é brasileira, ativista pelos direitos digitais, membro da coalizão ONG brasileira, Coalizão Direitos na Rede, desculpe o português, Bruna, e ela é consultora independente, como consultora global da internet, responsabilidade dos intermediários, proteção de dados e direitos digitais. Ela é muito ativa em tudo que é, todas as questões de governança da internet e tem contribuído muito ativamente para a construção da legislação da internet relevante no Brasil, dentre muitos outros assuntos. Boa tarde, Bruna, bem-vinda. Oi, Paula, muito obrigada pelo convite. Oi, Bruna, obrigada. Sigo, então, com Roberto Continuo, Zambrana. Então, com Roberto Zambrana, um amigo da casa, conhecido por todos, com certeza,
Ele é da Bolívia, engenheiro com mestrado em telecomunicações e atualmente já é candidato para um doutorado com mais de 20 anos trabalhando na área das telecomunicações, sistemas de informações e internet. Nos últimos 10 anos, esteve encarregado do setor de TIC no governo local na cidade de La Paz, professor em várias universidades e programas de graduação e de pós-graduação ligados às telecomunicações, redes informáticas e sem fio, e segurança e gestão de redes. Ele é coordenador do IGF da Bolívia e também da Iniciativa Regional Nacional da Bolívia, NRI. Bem-vindo, querido Roberto. Obrigado, querida Paula. Sempre é um prazer estar com vocês, amigos tão queridos. Pronto para a sessão de hoje. Fantástico, muito obrigada. E temos também aqui, me acompanhando, Alan Ramírez, do Peru, engenheiro em telecomunicações, consultor em políticas de telecomunicações, professor de ética e engenharia das telecomunicações na PUC do Peru. Alan é especialista em políticas públicas do Ministério de Transportes e Comunicações do Peru. Sua experiência profissional nos âmbitos público, acadêmico e consultivo estão ligados ao desenvolvimento de políticas e estratégias em intervenções públicas, em telecomunicações, planos de banda larga, ética, responsabilidade social, política e gestão pública, perspectiva tecnológica, desenvolvimento sustentável e conectividade rurais, entre outros tópicos. Muito obrigada, Alan, por estar aqui conosco. Bem-vindo. Muito obrigada, Paula, pelo convite. Bom, como podem perceber, temos um grupo de colegas e amigos de luxo com os quais esperamos ter uma conversa bem grata nestes 60, 80 minutos. Vamos ver como se desenvolve a nossa conversa. Então, para entrarmos no assunto, acho que temos que começar por uma pergunta bem básica, pois nós que estamos aqui sabemos o que é o IGF, mas muitas pessoas podem não saber. O intuito deste encontro é aproximar as informações das informações mais básicas para as mais complexas. Vamos começar por isso. O que é o IGF? Uma questão muito básica, mas muito necessária, é o Fórum de Governança da Internet Global, que surgiu de um mandado de 2005 no âmbito da Agenda da Tunísia, no âmbito da Sociedade da Informação, onde se pede ao secretário-geral das Nações Unidas que convoque para 2016 uma reunião do novo Fórum de Governança da Internet, dali é que surge. Eu acho que, para que possamos entender como são ricas essas discussões no âmbito global, é importante destacar que tem discussões sobre estes tópicos, tanto no âmbito local, isto é, em cada país, como no âmbito regional, que na nossa região é o LAC-IGF, é conhecido por esse nome. Estes espaços, que são denominados locais ou regionais, são conhecidos como NRIs, que na sigla em inglês é National and Regional Initiatives, iniciativas regionais e nacionais. E na nossa região temos diferentes níveis de amadurecimento nestes encontros, mas a cada vez são mais os países que realizam isso. Neste último trimestre do ano, de fato, muitos países da nossa região estão muito ativos nas suas discussões locais do Fórum de Governança da Internet, isso é de grande valor. E o objetivo é discutir questões de impacto, de governança com uma perspectiva local, procurando se gerar uma conversa com os diferentes atores e, de alguma forma, essas conversas que ocorrem no âmbito local e regional estão baseadas no que é a agenda global. Estes são, vamos dizer, preparações para as discussões que vamos ter na próxima semana na Etiópia. Com isto, o que eu quero falar é que todas as comunidades compartilhamos as mesmas preocupações, temos discussões muito semelhantes, e essas discussões nós também vamos vê-las refletidas neste encontro global da próxima semana. E, finalmente, para que eu não fale tanto e oferecer a palavra aos meus colegas, só para encerrar essa ideia inicial de o que procura o IGF Global, ele procura reunir pessoas de diferentes setores, o que conhecemos como as múltiplas partes interessadas ou multiple stakeholders,
procura debates, compartilhamento de boas práticas, também facilitar um entendimento comum de como aproveitar da melhor forma as oportunidades que a internet oferece. E, embora nesses espaços não tenhamos negociação, não saímos com um documento assinado, o IGF Global oferece informações e inspira a quem está no poder para a formulação de políticas públicas, tanto do setor público, privado e todos os demais setores são inspirados pelo IGF. Então, com essa introdução muito básica, vou convidar Roberto para nos contar uma questão central do IGF 2022, que vem junto com o que é o lema do encontro, uma internet resiliente para um futuro compartilhado, sustentável e comum, e será focado em tópicos que surgem do Pacto Digital Global, ou conhecido por suas siglas em inglês como Global Digital Compact. Então, Roberto, você de sua experiência, podemos dar início às intervenções, nos contando o que é isto. Sim, com certeza, querida Paula. Boa tarde para todos. Bem-vindos a quem está os que estão participando dessa reunião. Queria lhes referir os antecedentes, um muito importante que já é parte do mandado dos Estados-membros por uma cúpula mundial que ocorreu numa segunda fase em 2005, que evidentemente possibilitou a continuidade desse diálogo que foi instalado em 2006 e que continua até hoje nessa nova edição. Mas uma coisa que também é importante, além do que no momento foi a função do secretário-geral das Nações Humanas, das Nações Unidas, o Kofi Annan, na época, e nos últimos anos eu acho que a função principal que o atual secretário-geral, Antônio Guterres, foi realmente importante para dar um impulso a esse processo de diálogo, que para além das reuniões e avaliações que foram feitas, foram testemunhas todos testemunhamos a abertura de novos espaços de discussão, de diálogo, de debate, deixando um pouco atrás, e é assim que temos que falar, o trabalho que está sendo feito no Fórum de Governança. Portanto, essa iniciativa que inicia com essa convocação que foi feita a esse painel de alto nível em 2018, que finalmente possibilita chegar num relatório em 2019, deste painel de alto nível, que justamente apresenta vários aspectos importantes, dentre eles um que é bem destacado, que não podemos deixar ninguém atrás. Então, inicia uma agenda da Secretaria-Geral para a cada ano avançar mais um pouco neste espaço, não apenas de diálogo, mas para gerar insumos e tomar medidas que realmente cuidem dessas necessidades identificadas no relatório. Assim é que se identifica um roteiro. Em 2020 foi apresentado esse roteiro e tem 8 recomendações ali. A primeira está ligada com alcançar uma conectividade global até 2030, dentre outros vários aspectos de interesse. E a última das recomendações está ligada à recuperação digital no âmbito mundial. Um pouco depois apresentou-se a agenda comum, outro novo passo promovido da Secretaria-Geral, que coloca o que você referia no início, que é esse Pacto Global Digital, ou Pacto Digital Global, como a gente preferir, e que estava planejado para discutir e chegar a um acordo desse pacto em 2023, em setembro, mas que se estendeu para mais um ano. Justamente acreditamos que é para dar mais insumos a este diálogo, que com certeza é fundamental não apenas para a nossa região, mas também para o mundo. Espera-se que vários destes aspectos que foram colocados, ainda não são definitivamente esses os tópicos que vão ficar instalados nesse documento, mas justamente são recebidos e serão recebidos insumos,
para serem incluídos nessa Cúpula Mundial do Futuro. Esse foi o nome que recebeu esse espaço, que vai ser organizado em 2024, onde o objetivo principal vai envolver este acordo global, este Pacto Global Mundial. E, sem dúvida, já foram colocados alguns aspectos sugeridos pela Secretaria, como, novamente, a questão da conectividade, atingir a conectividade universal e significativa, evitar a fragmentação, que é uma coisa que começou a surgir na realidade política da internet em vários países. Temos exemplos interessantes que se produziram no mundo, mas tem outros recentes que, sem dúvida, podem afetar a forma como a internet teve de desenvolvimento e tudo mais que a gente vê hoje, que se ela se for afetada, vai mudar a realidade no futuro. Por isso se priorizou esse aspecto, junto com outros que também são têm uma importância latente nos últimos anos e têm surgido nos diferentes fóruns, como a governança de dados, que também está ligada há uma aspiração que temos todos, não apenas na questão da privacidade da informação, mas da proteção e da responsabilidade que significa a administração dos dados de todos os cidadãos. Esse é um outro aspecto bem importante. E um outro que eu acredito que meus colegas vão referir também, também está presente como recomendação ou sugestão temática, o fato de trabalhar com a desinformação, discurso de ódio e assim por diante, questões que também são tratadas. Então, o Fórum de Governança, ou quem faz parte deste grupo multissetorial de múltiplas partes interessadas, discutimos primeiro os insumos de 2020, dos resultados de 2021, a oportunidade que ocorreu em formato híbrido, e para esta oportunidade, nesta ocasião, com todos os insumos, as chamadas que foram feitas, foram discutidos quais os tópicos que deveriam ser prioritários. Também existiu a possibilidade de alguma forma poder trabalhá-los da mesma forma que aqueles estabelecidos pela Secretaria-Geral. Ficou muito bem, porque na maioria dos casos chegamos a um consenso para estabelecer este marco temático e, com base nessa estrutura temática, vamos, então, as pessoas, os grupos e comunidades que tenham vontade de sugerir alguma exceção ou algum outro tópico na questão da governança, sobre esses tópicos, podem apresentar um panorama inicial, geral, do que significa esse papel da Secretaria-Geral das Nações Unidas, os avanços que estão ocorrendo e que a gente acredita que, para o futuro, podemos consolidar o diálogo e continuar incluindo mais pessoas no debate, especialmente conseguir que se gerem influências positivas nas decisões políticas, que foi o encontro de 2003, 2005, esse fato de ter uma cúpula mundial. Esperamos que esse espaço de 2024 seja uma oportunidade para renovar esses compromissos que são tão necessários para resolver muitas das questões que estão ligadas ao desenvolvimento da internet. Vou parando por aqui para não usar muito tempo. Muito obrigada. Sem dúvida, temos muitos aspectos que queremos abordar, que temos para abordar nos últimos anos, que vivemos nos últimos anos e ainda para frente. E para continuar com a nossa conversa de hoje, acho que Amado pode ajudar na articulação entre a comunidade global e as discussões que depois realizamos na semana do evento. Para continuar, então, nesta linha, quero convidar meus colegas a contarem brevemente, para aqueles que estão aqui conosco, possam acompanhar o nosso trabalho, saber qual é a nossa função, como está composto, quais são as tarefas que realizamos e antes do que vai ser o evento na semana que vem. Então, se quiserem, vocês acrescentarem alguma coisa. Alan, Karina, Bruna, não sei quem quer começar falando um pouco sobre o nosso trabalho, o MAG, para o LACGF. Se eu posso começar. O MAG está composto por cerca de 50 membros e 40% deles são governo, setor privado, mídia, sociedade civil e comunidade técnica. Foi criado em 2006 pelo secretário-geral das Nações Unidas,
bem como comentou o Roberto, e somos um grupo assessor de múltiplas partes interessadas. Não sei se alguém quer continuar e depois eu continuo. Simplesmente enfatizar, Karina, que de fato o conceito de participação setorial é uma, na verdade, um convite que a Organização das Nações Unidas nos faz para que os diferentes setores da sociedade estejam envolvidos neste transcendental movimento, que é não só a governança do IGF, mas também a dinâmica que a internet está assumindo nas nossas vidas. Como mencionava Roberto, o apoio do secretário foi não só no discurso, no documento, mas também ele pessoalmente compareceu à inauguração do evento na Alemanha, esteve muito bem informado pelo governo para trazermos todas as informações, e acho que a possibilidade de que setor público e privado, setores público e privado conversem e também incluam a sociedade neste diálogo. Acho que sim, Karina, é algo realmente transcendental que leva toda essa dinâmica da internet para um bom rumo. Muito obrigada. Bruna? Obrigada, Paula. Não, só também para falar com relação às funções do MAG, né? Acho que vale destacar que, acima de tudo, é um comitê multissetorial, né? E um comitê que trabalha como um comitê de programa também, sabe? Então, existe, de fato, esse papel de destaque, né? De coordenação entre outros stakeholders, entre os setores interessados. É um grupo que, como Karina falou, é formado por 55 pessoas, mas dentre esses 55 representantes também temos os hosts, né, do IGF, tanto hosts anteriores como hosts futuros. Então, nesse grupo atual, a gente, né, tem algumas pessoas como Brasil, Suíça, né, todos os hosts passados do IGF, e também aqueles, os dois próximos, né? Então, esse ano a gente teve não só a Etiópia, como também o host do próximo IGF. E é interessante também pensar nessa dinâmica, porque o MAG é basicamente o grupo que tem essa visão mais global sobre o que pode ser o programa do IGF, né? E a gente, de fato, ocupa uma grande parte dos nossos trabalhos, das reuniões, né? Com relação a olhar o programa, ver o que tem de replicação, quais são os temas interessantes e o que pode mais ser colocado, né, para a comunidade global de governança da internet de maneira geral, assim. Então, só quis também adicionar essa questão dos termos práticos também sobre os trabalhos do grupo e coisas assim. Sim, perfeito, Bruna. Estava vendo que... Muito bem, Bruna. Estava vendo que Alan caiu. Acho que ele também queria intervir. Mas, bom, continuamos em frente com o que vocês comentaram. Acho que já é bastante para dar uma visão da função deste grupo MAG, que é o que nós impulsionamos e também algumas das nossas responsabilidades. Alguns de nós integram um setor, é verdade, mas também somos representantes individuais no MAG e nos relacionamos com outros setores. Quero perguntar então a vocês, a partir da sua visão, que importância tem o IGF para os setores em geral? Se quiserem falar especificamente sobre seu âmbito de trabalho, o que pode ser feito a partir de cada setor para aproveitar ao máximo este fórum de governança da internet global? Pergunto a todos para que cada um dê a sua opinião. Sim, voltou, Alan. Posso começar desta vez, Paula? Sim. Tive um problema de conexão, como costuma acontecer. Quanto à pergunta, acho que essa discussão se dá no âmbito global, mas ao mesmo tempo tem uma verticalidade no tratamento em diferentes temas de interesse, por grupos diferentes também de interessados, uma perspectiva de desenvolvimento, de gênero. Então, é bem conveniente para os formuladores de políticas
colocar diversos temas de interesse na agenda pública. Então, a evidência que pode ser desenvolvida em base a essas discussões pode servir para sustentar políticas e intervenções diversas no setor público, com o apoio do setor privado e com esse enfoque de múltiplas partes interessadas que permite contar com opiniões diferentes, reconhecendo posições e esforços dos diferentes atores que podem participar sobre questões complexas, como a própria governança da internet, e tudo o que partir do uso e da falta de acesso da internet também. Eu fico por aqui. Obrigado. Gostaria de continuar, Paula, e dizer que, no meu caso, eu estou como representante do setor privado para a América Latina, com experiência aqui, através das associações mexicanas, como a MIT e Cariete, estão ligadas à Associação Latino-Americana da Indústria de TI, a LETI, que também participativa, tem participação no braço principal. O setor privado tem uma voz e realmente acho que esta oportunidade de participar no IGF 2022 nos deve fazer sentir que, como responsáveis da indústria, pela indústria, como empresários, precisamos fazer parte dessa tomada de decisões que são tomadas neste fórum, e pelo menos deste consenso sobre o futuro, sobre como conseguir que a tecnologia tenha um espaço, tenha um equilíbrio entre os resultados econômicos e um produto real que para o usuário final interessa. Podemos aproveitar essa oportunidade para discutir isso, não só participar das oficinas, das conferências, mas também tentar participar nos grupos que vão se organizar virtualmente ou fisicamente. Repito, então, como empresários, vamos ter a oportunidade de contactar outras regiões e compartilhar as nossas preocupações em relação ao comércio exterior. E de que maneira podemos conseguir tornar tudo isso uma realidade, quais seriam os aspectos legais, etc. Ou seja, um convite a todos os membros do setor privado para que façam parte deste evento e sejam protagonistas desse espaço. Muito obrigado. Obrigado, Amado. Nialan, e do setor do governo, do setor privado, Bruna e Roberto, se vocês querem comentar, partindo dos setores de vocês, como pode aproveitar o IGF? Acho que eu posso começar respondendo também. Acho que para a sociedade civil, né, eu sou membro, eu represento a sociedade civil no MAG, e para a sociedade civil, o IGF é um dos grandes eventos do ano, né? De espaço de encontro, de trocas, de apresentação de projetos e produtos e relatórios, né? Que a sociedade civil tem produzido durante o ano. Então, o espaço do IGF é, de fato, um lugar de convergência e importância para todo mundo. E não só como esse lugar, né? Onde todos estamos juntos e podemos lançar coisas e ter conversas interessantes, mas também como um espaço que, pela sua característica multissetorial, nos permite ter contato com policymakers, com, né, colegas de governo e de outros setores tão importantes quanto a sociedade civil, né? Acho que, historicamente, olhando para o IGF nos últimos anos, a sociedade civil continua sendo o stakeholder, né? O grupo de interesse que mais comparece ao IGF de maneira geral, mas é interessante a gente ver como isso vai evoluindo ao longo dos anos também, né? E quem são aqueles grupos que continuam permanecendo, assim, mas eu colocaria dessa maneira, é um espaço que não só é uma grande conclusão do ano, né, em termos de projetos e produtos, mas também nos permite uma troca muito interessante e no mesmo nível de igualdade com outros stakeholders. Sim, Cari, adelante. Karina? Eu represento a sociedade civil da América Latina e
Claro, isso também é chamado para todos aqueles que somos parte da sociedade civil. Eu sou da comunidade técnica, mas de qualquer maneira represento também a sociedade civil. Acho que a internet é a nova dinâmica social, tudo fazemos através da internet, então é bom que participem todos, governo, academia, todas as partes interessadas. É bom que o cidadão comum participe também e a sociedade em si. Não só nesse tipo de debate, discussões, dando nosso parecer, dizendo nosso ponto de vista. São as diferentes visões que conseguem esse leque multicor. Sim, claro, totalmente. O que você disse no final é que todos destacaram. Todos os setores têm um papel muito importante para cumprir nessas discussões. Na comunidade técnica, temos um desafio quanto aos temas incluídos nas agendas. Sabemos que a maioria não são puramente técnicos. E eu identifico também, para chamar aqui a atenção da comunidade técnica, os desafios ou as propostas de sessões como para ajudar em questões que não são tão técnicas, como o funcionamento da internet e outras coisas que fizeram com que a internet se transformasse nessa ferramenta inovadora. E, bom, para dar aqui a nossa visão da comunidade técnica, mas é assim como vocês disseram, todos temos muito para contribuir. Para continuar nossa discussão e talvez entrar um pouco na estrutura do que será o IGF Global na semana que vem, será a sua 17ª edição. Já dissemos que será na Etiópia na semana que vem. Tem um lema escolhido pela comunidade, definido por nosso trabalho pelo MAG, uma internet resiliente com uso compartilhado, sustentável e compartilhado, e vai se desenvolver em torno de 5 temas, que antes estão em linha com o Pacto Digital Global, previsto pela ONU, e vou nomear brevemente esses 5 eixos ou temas que vão liderar as discussões do IGF. São conectando todas as pessoas e salvaguardando os direitos humanos. Outro seria evitar a fragmentação da internet, regulamentação dos dados e proteção da privacidade. O quarto é... Espanhol às vezes fica estranho, mas... Bom, estou traduzindo, habilitador da segurança, proteção e prestação de contas e abordagem de tecnologias avançadas, incluindo a inteligência artificial como 5º tema. Para continuar, então, quero perguntar à Bruna como foi o processo para chegar a esses eixos que vão guiar o IGF. Como foi este processo de consulta pública para comunidade global e o trabalho posterior que fizemos no MAG para organizar todos esses insumos e chegar ao produto final, aos temas finais que já conhecemos e que nomeei agora há pouco. Obrigada, Paula. Acho que vale começar destacando essa questão da consulta pública, de fato, né? O IGF, ele tende a trabalhar por meio de inputs coletados pela sua comunidade global, né? Então, nada que a gente está lidando aqui, de fato, são coisas que foram demandadas, né? Ou foram, de fato, ordens do secretariado, muito menos do MAG, né? A gente trabalha com input coletado por meio dos meetings, né? Das reuniões que são abertas, por meio dos processos de consulta pública, né? Que existem logo no iniciozinho do processo anual, né? De criação da organização do IGF, né? Então, a gente faz uma primeira chamada pública para coleta de temas, né? De que a gente chama essa chamada de overarching themes, né? E a partir do input que a gente recebeu da sociedade, esse ano a gente decidiu que os temas principais do IGF teriam que ter alguma espécie de convergência ou coordenação com aqueles temas que estariam colocados também no Global Digital Compact, né? Porque a gente, o MAG e o secretariado, em conversas, a gente entendeu também que era muito importante ter esses dois processos
conectados, porque justamente a criação é que hoje em dia nos trouxe, né, para o debate do Global Digital Compact, ele também chegou a discutir questões com relação ao processo do IGF, como a criação de um painel de liderança, né, o Leadership Panel, que a gente chama, ou até a discussão de se a gente deveria ou não trazer inputs, né, transformar o IGF em um espaço de tomada de decisão muito mais do que um espaço só de conversa e troca, né? Então, o MAG, durante as primeiras reuniões do ano, a gente entendeu que seria muito importante ter uma convergência entre esses dois espaços, e é basicamente o que nos leva a chegar nesses cinco temas, né, que você acabou de elencar, assim. E eu acho que eu resumiria dessa maneira, assim, em termos da organização, né, dos debates e tudo mais, acho que vale também dizer que, com relação ao programa do IGF, esses temas não só significam temas que guiaram as chamadas, né, de workshops, então todas as sessões que foram propostas pela comunidade, como também são cinco temas que serão as main sessions do programa. Então, né, a gente identifica eles como pontos chave, que tem replicação, mas muito mais para a gente entender que não só são temas que são discutidos pela sociedade, mas também são questões mais transversais, né, para colocar dessa maneira, e que atravessam as diferentes modalidades do programa do IGF. Está o microfone apagado. Seu microfone está mutando, Paula. Tinha que acontecer, né? Bom, obrigada, Roberto. Sim, Bruna, com certeza. Eu também queria referir à questão híbrida, que é não apenas para os participantes, mas para os organizadores das sessões, os palestrantes, os relatores. Muitos vão participar presencial ou virtualmente. Não sei quem gostaria de referir um pouco mais profundamente como a gente lidou com isso do MAG, esses aspectos ligados ao formato híbrido, os desafios que apresenta perante isto. E também, se quiserem, algum conselho sobre no que diz respeito à participação. Não sei se Bruna quer continuar ou algum outro de vocês. Se me permitirem, Roberto com a palavra. Bom, de fato, seria bom referir que em 2020, que foi a primeira experiência totalmente híbrida, foi um grande desafio para os organizadores, os participantes, era um mundo novo, onde todos tínhamos que conhecer a situação e nos organizarmos nessa medida para conseguir uma maior participação, ou pelo menos a mesma dos anos anteriores. Foi um ano interessante porque o número aumentou de uma forma bastante, como poderia falar, interessante, vamos dizer, de falar assim, em termos que não evitou que as pessoas que normalmente participavam deixassem de fazê-lo nessa oportunidade. Agora, em 2021, já nos apresentamos um desafio maior, porque tudo que ganhamos com o processo online, o que diz respeito à participação, esperava-se que fosse semelhante na possibilidade de fazê-lo num âmbito presencial. Então, o grande mandado foi, bom, neste novo formato híbrido, então a sensação tem que ser a mesma para quem participa de forma presencial e quem faz online. Então, uma coisa é falar isso e outra coisa é que isso seja a realidade. Então, certamente houve problemas, falhas que tentamos ir resolvendo no caminho, mas não se perdeu o espírito. De fato, as pessoas começaram a participar também, tanto de seus espaços remotos, mas também em loco. E agora que você o coloca como o que vai acontecer, como você sabe, e os demais colegas também sabem, nas reuniões colocou-se muita ênfase nessas coisas. Também houve muito diálogo com a organização para que tomassem as medidas necessárias, para que tudo desse certo, para que ocorra essa troca entre quem está presente e quem está de forma remota, e não se perca a qualidade do diálogo, que é o que é mais importante. Era isso que eu queria referir no que diz respeito a essa pergunta, Paula. Eu gostaria de acrescentar, Roberto, para toda a audiência, que as Nações Unidas, finalmente, são uma organização política que surge como aquele que é responsável pelos direitos humanos depois da Segunda Guerra Mundial, e certamente tem um peso muito forte
o papel dos governos na tomada de decisões no Conselho de Segurança, que é o órgão mais alto dentro da Secretaria das Nações Unidas para a tomada de decisões, mas o fato de que neste momento seja aberto não apenas para a participação física, mas também para a participação remota, eu acho que é um momento muito importante que temos que explorar, porque finalmente é um organismo político e os diferentes órgãos regionais da Ásia do Leste, o Leste Asiático, da África, da Europa, também da América do Norte, cada região tem suas próprias diretrizes sobre como entendem esta gestão da internet, e nesta ocasião, assim descrita, como fez tão fácil de entender o Roberto, de fato é uma coisa muito complexa, porque, no fim das contas, as Nações Unidas são quem faz, detalham as diretrizes de segurança, de discussão, de verificação, de acompanhamento de todos os eventos ligados às suas organizações. Portanto, o fato de que tenhamos a oportunidade de participar num evento desta natureza de forma remota é muito importante, mesmo que seja para apenas entender o quem fala o que está pensando, quais as tendências, quais as medidas que temos que tomar a respeito dessas tomadas de decisões no âmbito local, como é que meu grupo local pode crescer. Eu acho que a oportunidade que temos aqui é de alto valor e temos que aproveitá-la. Obrigada. Sem dúvida, Amado. E eu queria aproveitar para ver se nossos participantes, para que se torne mais dinâmico, se podem fazer suas perguntas. Eu falei que seria no final do encontro, mas se quiserem fazer algum comentário, alguma pergunta do que estamos falando até agora, são bem-vindos, sintam-se à vontade. Eu vejo que na parte de perguntas e respostas e no chat também não tem perguntas. Sandra, não sei se você pode me apoiar nisso, mas eu acho que no chat não tem nada. Não, por enquanto não temos perguntas nem nas perguntas e respostas nem no chat. Então, quero encorajá-los a interagirem, tirem suas dúvidas, se quiserem fazer comentários, se alguém vai estar ali. No mesmo sentido que estamos conversando aqui, todos os seus comentários são bem-vindos. Obrigada. Aqui eu vou dando uma olhada no bate-papo, no chat. Então, quero realmente encorajá-los a que façam que participem com perguntas ou comentários. Quanto ao que estamos falando, como é com uma perspectiva local, é importante que a gente pare para pensar sobre como conseguir uma boa participação da nossa região nessa edição do IGF Global. Sabemos que ocorre num local bem afastado, na Etiópia, tem desafios quanto à participação física de nossa região, desculpe, por questão de custos, de recuperação pós-pandemia e muitos outros fatores, mas também, ao mesmo tempo, o formato híbrido que estamos referindo possibilita a participação, contribuições, ter boas discussões. Então, pergunto a Roberto, Alan, na medida que tenho vontade de responder, quais vocês pensam que são os mecanismos, as oportunidades que temos como região para estarmos ativos e para podermos participar ativamente deste Fórum da Governança da Internet Global, apesar das dificuldades da distância e tudo mais? Qual é a sua perspectiva, seu ponto de vista? Bom, talvez uma das coisas boas, de todas as coisas ruins, mas uma das boas que deixou a pandemia foi este aprendizado de todos, de podermos participar em diferentes espaços, diferentes eventos, sem ter que nos deslocarmos. E o IGF não é diferente.
Eu acho que isso fez que conseguiu que as pessoas tenham a possibilidade, se acostumem a participar independentemente da necessidade das viagens físicas. Certamente, o encontro em pessoa tem suas vantagens, tem aspectos que são difíceis de substituir, mas, de fato, quando a gente quer contribuir, ouvir, participar, contribuir com ideias, o fato de contar com estes canais, estes mecanismos é fundamental, é aberto para absolutamente todos, não tem restrições. Às vezes as pessoas pensam que é um espaço fechado, que só para os representantes dos países ou delegados, para uma comunidade, não, é aberto a todos os cidadãos. Somente é preciso se inscrever no site do IGF, ingforum.org. Aí se cadastram e têm todas as possibilidades de participar das diferentes sessões, que são muitas, e com certeza vão ser de interesse para quem tem a intenção de participar. Alan, com a palavra. Obrigado. Eu concordo totalmente com o Roberto. O formato híbrido e a possibilidade de fazer a conexão virtual com o IGF abre uma janela de oportunidade para aqueles interessados e também para manifestar seu interesse sobre diferentes tópicos, com pessoas de diferentes âmbitos que possam justamente desenvolver nesse mesmo sentido da região. Eu acho que é importante que exista um conjunto, uma quantidade significativa de membros. Eu acho que tem, mesmo que somos aproximadamente 12% de membros de todo o MAG, eu acho que é um ponto muito importante que a região tenha presença. Certamente, os tópicos propostos são interessantes no debate global, mas tem alguns que interessam mais do que outros, dependendo da perspectiva que temos do Sul global, do que da perspectiva que temos como latino-americanos e também dos desafios que temos em cada um dos nossos países. E, naturalmente, estão voltados para gerir, tratar problemas altamente complexos. E os problemas altamente complexos têm que ser observados por meio de modelos de colaboração, onde todos os atores envolvidos possam participar de forma ativa. Então, isso é o que a gente pode promover por esse webinar, por diferentes IGFs locais, diferentes IGFs, LAC IGF, a reunião que vamos ter no Peru, o IGF Global, o da Bolívia. Todos esses âmbitos abrem as portas para participar desses debates. Obrigado. Obrigada, Alan. Não sei se alguém tem a acrescentar alguma coisa. Temos uma pergunta aqui na parte de Q&A ou perguntas e respostas que eu posso fazer para vocês. Vou ler a pergunta. Temos Julián Latorre, que fala: olá, eu gostaria de perguntar se o Fórum Global de Governança da Internet, se no Fórum de Global de Governança da Internet vão ter voz as redes comunitárias como blocos de discussão e como participar desses espaços comunitários ali. Eu acho que vai de mãos dadas sobre aquela pergunta de como nossa região pode ser ativa ou não nas discussões. Será que alguém tem vontade de responder? Como você já... Desculpe. Pode falar, Amanda. Como já referiu, Paula, a estrutura do programa, isso também falou Bruna, está voltada para os aspectos que mais preocupam os desenvolvedores de políticas públicas sobre o que é a questão da o impacto da tecnologia e da internet na sociedade. Então, esses tópicos, como você arrolou, são realmente o que nos possibilita sermos guias para entender como podemos nos envolver nessas discussões de forma que as conclusões que possam se tirar dessas discussões possam fazer parte da memória, dos relatórios do evento, que depois podem ser escaladas para o Comitê
de alta liderança à pessoa especializada em especial de tecnologia e a agência que faz o patrocínio. Então, na medida em que possamos ter posicionamentos em concreto, técnicas, políticas, sociais, acadêmicas, que tenhamos interesse em levar para este âmbito, para que sejam levados em conta no processo de tomada de decisões ou de formação de políticas públicas, ocorra de forma virtuosa, como eles estão procurando, é como vamos poder chegar assim, a ter mais sucesso como região. E é muito importante, na região, levar em conta o tópico 5, que é a parte de alta tecnologia, onde é importante ver como a Ásia continental, a China, todos os países da Ásia e também dos outros continentes estão, neste momento, vendo como eles percebem o uso da inteligência artificial, dos grandes dados, os big data, a gestão de toda essa nova tendência de realidade virtual, até onde isso tem, que tipo de impacto e como é que a estrutura normativa ética pode nos permitir encaminhá-lo da forma que acreditamos mais adequada. Se tivermos alguma definição em concreto sobre como esses grandes algoritmos dessas corporações, até de empresas que desenvolvem comunicações, devem levar em conta a mentalidade, a realidade social da América Latina, para que nessa análise de Big Data, que são os algoritmos do Machine Learning, com a linguagem natural, sejam levados em conta para que efetivamente a aplicação destas ferramentas possa ter esse equilíbrio que não seja apenas o resultado do que os grandes países desenvolvidos estão oferecendo. Então, o que dissemos nestes nós que estamos aqui vamos participar, temos que ver em qual dos workshops podemos participar, de que forma podemos, em concreto, qual seria o posicionamento que queremos levar, o que nos preocupa mais, se a vigilância, se o cibercrime, seja lá qual for e esse mesmo posicionamento possa depois ser escalado mais adiante. Obrigada. Excelente, amado. Sem dúvida é assim. Eu não sei se alguém mais se manifestar. Eu poderia dizer alguma coisa? Sim, claro, Alan. Eu acho que o comentário é de grande interesse, algo que está surgindo não só de várias áreas, não só desses países, mas também de outros países que têm certa lacuna que não foi coberta. Em todo caso, não é uma questão alheia às discussões que são feitas, principalmente neste ramo, mas também a todas as pessoas, porque tratam sobre direitos humanos. Então, às vezes é tratado de uma forma mais direta ou menos direta, a questão da inclusão, mas eu acho que é um ponto de discussão muito importante que aconteça nesses âmbitos de múltiplas partes interessadas, pois enriquece não só para trazer aqui o assunto, como dizia o Ministério, mas também para abordar todas os outros impactos que aumentam essa lacuna nesses países. Muito obrigada. Roberto, você tem a mão levantada. Sim. Obrigada, Paula. Se você permitir, eu vou compartilhar como mostra o que podem fazer aqueles que participarem. Aqui vocês podem ver os temas que serão discutidos depois que se inscreverem nessa página que eu mencionava, info.forum.org, e se registrarem, terão acesso aos diferentes menus. Dentro deles vão encontrar todas as sessões diferentes, como podem ver aqui nesta lista. Entrando numa delas, por exemplo, esta que mostra o que são as oficinas propostas pela comunidade, que foram escolhidos como parte do processo que os colegas explicaram antes,
Vocês vão poder encontrar a lista agrupada em 5 macro temas mencionados. A temática das redes comunitárias está justamente aqui dentro da conexão de todas as pessoas e a salvaguarda dos direitos humanos, esse eixo. Há uma que diz, por exemplo, que fala sobre redes comunitárias no âmbito rural, questões de eletricidade, inclusão digital, outras sobre como superar efetivamente os desafios nos projetos de redes comunitárias. Então, se abrimos este link, por exemplo, vamos ver a sessão especificamente descrita, vamos ver que aqui temos a participação, em algumas delas temos participação da nossa região, pessoas aqui ligadas, por exemplo, a Aileen Cejas, da Argentina, entre outros colegas que vão conversar sobre esse assunto. Não há um segmento específico da América Latina, são apenas comunidades que se reúnem e promovem ou propõem temas. Então, é preciso entrar e mandar uma olhada em todas as sessões para ver qual é a que interessa participar. Excelente, Roberto. Muito bom vê-lo assim, porque ajuda, a imagem ajuda para saber justamente por onde acessar, e dependendo dos diferentes interesses, lógico, ficamos atentos. No final do webinar, faremos alguma recomendação sobre como se organizar nesse mundo tão grande de sessões que tem GF. O Q&A nos fazia um comentário sobre os processos interseccionais. Eu gostaria de anexar aquilo que já vimos falando. Todos vocês são superativos nesse sentido. Ou seja, entre as governanças anuais do Fórum GF, a comunidade trabalha em várias atividades que depois levam a essas reuniões, ou seja, levam as conversas já mais avançadas, mais aprimoradas a essas reuniões. Conhecemos como trabalho entre sessões. E o IGF, especificamente, no IGF, conhecemos como fóruns de boas práticas, as coalizões dinâmicas, as redes de políticas, e essas seriam, então, as plataformas ou grupos, nas formas em que o IGF tem de realizar esse trabalho entre as reuniões anuais. Se quiserem, então, eu vou perguntando um a um, já que todos têm um papel tão importante nesse trabalho, não tem a ver com uma reunião anual apenas, mas sim há muitos esforços durante o resto do tempo. Roberto, não sei se posso começar com você, que é tão ativo nos grupos de RNI. Se quiser mencionar como será a participação dos NRIs durante as sessões e os encontros, como trabalharam e como se preparam para o que vai acontecer na semana que vem. Obrigada, Paula. Eu gostaria de uni-la com a primeira que você fazia relacionada aos benefícios que o fórum traz para todos os que participam dele e a participação neste fórum global. E quero unir as duas, porque, pouco a pouco, é bom começar a entender que é fundamental esse diálogo que iniciamos localmente para que se torne muito mais, para que a participação seja mais efetiva e mais natural no IGF, em nível global. Logicamente, poder identificar o espaço de diálogo que há nos nossos países. Felizmente, os países têm esse tipo de iniciativas regionais que você mencionou, que conhecemos como fóruns de governança de internet nacionais. São feitos no Peru, na Argentina, no Uruguai. Então, justamente esse é o primeiro ponto. Como membros da comunidade, qualquer dos nossos países, da região, temos que nos interessar em participar, porque, com certeza, temos alguma coisa para contribuir. Não é um espaço que vamos ouvir, ou seja, para ouvir grandes especialistas e fazer perguntas, já vamos perceber isso. Acho que todos temos algum tipo de opinião sobre os aspectos abordados nos diálogos e é super importante poder fazer esses comentários e levá-los a esse espaço. A intenção, acho que foi um passo importante no âmbito do último LAC-GF, Paula,
Justamente a intenção de poder reunir aqueles que organizaram o importante, o espaço tão importante que é o do LACGF, Comitê do Programa, e o trabalho que vem sendo feito pela rede de governança na região, organizando seus fóruns, mas também procurando como se articular. Foi durante muitos anos um questionamento que nós nos fizemos sobre a nossa participação no Fórum Global, a falta de articulação, não só na nossa região, entre os diferentes países, mas a articulação que deve haver entre os fóruns nacionais com o fórum regional e dos nacionais para o fórum mundial, ou seja, ida e volta. Muitos dos atores que participamos, pudemos participar, fomos contribuindo nesse sentido. Por isso, eu acho que o resultado do último fórum regional, LAC-DF, teve esse princípio tão interessante para poder realizar essa articulação. Só assim vamos poder identificar quais são os temas comuns que nos interessam como região, quais são os diferentes que nos mostram qual é a evolução, em que estado estamos, qual é o desenvolvimento. Tem que ser diferente, os países não são iguais, mas é importante visualizar tudo isso para poder fazer uma articulação forte na hora de propor temas no contexto mundial. Tudo isso começa muito cedo no ano, então é importante que todos possamos contribuir desde o início, ao longo do ano, nos fóruns de governança estabelecidos em cada país e no espaço regional, consolidar e articular todas essas vozes e propor, talvez, espaços mais eficazes, mais participativos, na forma de sessões ou o que for, como fórum mundial. Por isso, é tão importante unir essas duas perguntas, como disse no início, justamente para conseguir uma influência positiva entre todos. Sim, estou 100% de acordo, Amado. Sim, eu acrescentaria que no que diz respeito às boas práticas, foram de boas práticas, e o que se refere às coalizões, ou dynamic coalitions, existe um trabalho que muito interessante, e tomara que aqueles que participemos do evento prestemos atenção nas conclusões dos diferentes grupos destas áreas, quais são essas conclusões. Eu, pessoalmente, estou na coalizão dedicada à saúde digital, e a verdade é que a capacidade de convocação na área da saúde, na área das comunicações, na sociedade da internet, etc., é muito importante e consegue recuperar uma série de iniciativas que rondam diferentes instâncias, incluindo o Unicef, que, bom, participam, estão em grupos interessados, mas de uma forma meio pulverizada. E as boas práticas, o que conseguem é concentrar essa informação, concentrar essas tendências, esses esforços, e tentar ver de que forma, como grupo, nós podemos também apresentar uma série de conclusões que possam ser consideradas para a definição de políticas públicas que, finalmente, tem a ver com o que faz cada uma das dependências da ONU, da Secretaria, e a Secretaria também deve coordenar os resultados que saiam desses diferentes fóruns. Já foi mencionado pelo Roberto. Ou seja, para ver de que maneira isso tudo possa ser considerado dentro dos documentos para que, finalmente, possamos tirar conclusões que sirvam e sejam válidas para os representantes de todos os países. Obrigado. Obrigado, Amado. Sim, esse trabalho de todos os grupos de trabalho, das coalizões dinâmicas, dos fóruns de boas práticas, tem esse objetivo que vocês tão bem descreveram. Seguindo com
o ativos, ou seja, quão ativos são os trabalhos MAG. Vou perguntar à Bruna, porque eu sei que ela está trabalhando na rede de políticas da fragmentação da internet, também está relacionada às boas práticas, fóruns de boas práticas de gênero. Se ela quiser contar um pouquinho, seguindo a linha de conversa que iniciaram o Roberto e Amado, em que consiste esse trabalho? Se quiser compartilhar o que foi feito até agora nesse período entre sessões, compartilhar conosco. Claro, obrigada, Paula. Acho que também, antes de começar a entrar nessa questão dos temas específicos, vale dizer também que todos os best practice forums, quanto as policy networks, né, a comunidade do GF pode propor temas novos, né? Acho que a primeira reunião do ano, a primeira open consultation do MAG é quando a gente basicamente decide, né, quais serão os temas do trabalho interseccional do GF. Então é muito importante que, caso, né, vocês entendam, por exemplo, tivemos uma pergunta aqui sobre redes comunitárias, né, se foi esse o entendimento da comunidade, se houver o interesse de propor uma Dynamic Coalition ou uma Policy Network ou alguma coisa nessa linha para o trabalho interseccional sobre algum tema específico, acho que vale deixar essa porta aberta, né, que vocês podem tanto entrar em contato diretamente com o secretariado, conosco, né, membros do MAG para a região, e a gente pode ajudar também a propor, né, esses temas novos para o trabalho interseccional. E aí, já falando sobre a Policy Network de fragmentação da internet, ela é um desses exemplos, né, de uma proposta que surge da comunidade. Então, foi uma iniciativa multissetorial, né, uma coalizão entre sociedade civil, setor privado e comunidade técnica, basicamente, para chamar atenção para aspectos ou casos, né, onde aspectos técnicos de políticas públicas, legais ou regulatórios, poderiam propor riscos para a internet enquanto essa rede aberta, interconectada e interoperável que a gente, né, trabalha tanto e defende tanto, assim. Então, a partir dessa sugestão da sociedade, né, da comunidade do GF de maneira geral, a Policy Network de Fragmentação, ela surgiu e tem trabalhado desde o início do ano por meio de um grupo multissetorial, que é o MWD, que a gente chama, mas também ela tem chamadas abertas para a comunidade do GF também e para a sua lista, assim. Então, durante o ano a gente realizou três webinars, na verdade, sobre fragmentação, com grandes especialistas do campo, com pessoas que têm trabalhado essa questão há muitos anos, e agora a gente, perto do GF, chegou numa espécie de framework, né? num documento de discussão que é basicamente objeto da nossa sessão durante o IGF na semana que vem. E o objetivo ali é ter um documento que sirva de guia para futuras discussões sobre fragmentação da internet, né, no mundo todo. E ali, essa sessão, a gente vai querer botar o documento à prova e trazer também representantes de setores diferentes para poder discutir esse tema. A sessão da PNIF, ela vai ser realizada na quarta-feira, dia 30, às 6h30 da manhã no horário UTC. Então, eu não estou meio perdida nos fusos horários, então é melhor falar em UTC e tentar não comparar. Mas essa é uma delas, né? Um dos outros esforços interseccionais no qual eu estou envolvida é o Fórum de Boas Práticas, né, sobre gênero e direitos digitais. E esse ano o BPF Gender está olhando para o impacto de regulações por meio de lentes de gênero, né? Então, Gender Justice Lens. E também o objetivo é gerar conversas sobre como regulações elas podem ser feitas com o objetivo, mas acabar afetando comunidades de mulheres, LGBTQIA+, ou outras pessoas que existam no mundo online, assim. Então, essa também vai. O BPF também tem uma. Ele trabalha. Os BPFs trabalham de maneira um pouco diferente, né? A gente tem que apresentar um pré-relatório, um draft relatório para o IGF, que também é um documento que guia a discussão e que guia essa sessão no IGF. O nosso já está no ar também, eu posso pegar o link e colocar aqui no chat, mas no dia 2 de dezembro, então o último dia de IGF, a última manhã, / início de tarde de IGF, a gente vai ter a sessão do BPF Gender, que também vai acontecer às 10h45 da manhã UTC, assim, então deve ser meio da tarde na Etiópia. Acho que é isso, Paula, obrigada.
Gracias, Bruna. Sí, tenemos que estar súper atentos con el UTC porque... Obrigada, Bruna. Sí, tenemos que prestar mucha atención a esa cuestión de UTC y estar en todos los cantos para tener certeza del horario y participar de cada sesión. Después, é bom que cada um... Bom, é bom que você nos deu algumas informações sobre isso. Eu continuo com Karina. Restam uns 15, 20 minutos. Então, se quiserem, eu acho importante que cada um... Em lo que são os períodos intersecionais, e Karina justamente está em el Best Practice Forum de Ciberseguridad. Karina está no Best Practice Forum de Cibersegurança. Se quiser contar como é que se analisa, como é que se fazem diferentes questões, se você nos conta um pouco na direção que estamos falando. Obrigada, Paula. Aí no chat eu mandei todos os diferentes históricos de 2018 até hoje que estivemos pesquisando e compartilhando entre todos os trabalhos. E a metodologia é que você se cadastre, e entre todos debatemos quais são os temas e vemos a questão da cibersegurança. E durante todo o ano vão sendo tratados em diferentes reuniões. Eu vou referir brevemente o que a gente está tratando desde 2018. Por isso, como falava a Amanda, a Bruna, Roberto, começa no início do ano e no final do ano no IGF, mostra-se todo o trabalho realizado ao longo do ano na nossa reunião anual. Mas durante 2018, a gente realizou um documento sobre cultura, normas e valores de cibersegurança. Eram respondidas uma série de perguntas ligadas a isso. Depois se fez um chamado para que todos compartilhem a sua perspectiva, como que eles percebiam essas perguntas. Em 2019, vimos as melhores práticas com relação às diferentes iniciativas ligadas à cibersegurança. Mas os pontos mais importantes foram que exploramos as questões mais críticas, estabilidade cibernética do grupo de especialistas governamentais, do grupo de trabalho de composição aberta, entre outros 25 acordos internacionais de cibersegurança, e que está no link que eu coloquei para 2019. Em 2020, teve duas partes, que era sobre formulação de políticas de cibersegurança, o que se pode aprender sobre os princípios normativos de governança internacional, e a segunda parte, as boas práticas com relação aos acordos internacionais e de segurança. Então, voltamos à questão do ano que já tinha sido tratado no ano anterior. Tudo estava concatenado e vai aumentando o nível de amadurecimento. Em 2021, também vimos normas para aumentar a confiança aplicada à cibersegurança. Em 2022, se dividiu em duas partes. E tem, assim, acordos e normas cibernéticas internacionais, como um framework, a questão de históricos de cibersegurança e o outro documento em 2022. Vocês podem fazer o download que está em PDF, podem fazer suas contribuições, é um convite para que vocês também participem, que fala sobre a destruição de mitos, cibercrime versus cibersegurança. Então, como podem participar? Se cadastrando, participando das reuniões, contribuindo, pesquisando sobre cada uma das normas, e depois cada um recebe que normas quer aplicar, pesquisar, e faz uma análise de o que trata essa norma, por exemplo, o que é cibercrime, o que é gestão de incidentes, o que se trata sobre cada tópico, e depois se faz um relatório de pesquisa. Essa forma de participar e experiência é fantástica, maravilhosa. E podemos participar com pesquisadores do mundo todo sobre questões internacionais de governança. Para mim, que eu gosto de cibersegurança, é um mais. Mas quem quiser participar, todos estão convidados. Excelente, Karina. É muito importante destacar tudo isso, porque são espaços abertos e quanto mais pessoas interessadas possam contribuir para o trabalho, vai ser muito mais enriquecedor. E Alan, ele faz parte da Policy Network de Acesso Significativo. Se você quiser contar, Alan, como foi o trabalho neste tempo e na preparação para a próxima semana? Com certeza, Paula. Eu gostaria de começar falando que, como MAG, temos diferentes funções nos âmbitos locais, onde nós desenvolvemos nossas atividades. Parte delas é promover, por exemplo,
links sobre como lidar com autoridades, com diferentes organizações que podem se interessar nos assuntos, envolver-se e participar de forma ativa nesses processos. No caso específico do Policy Network, do acesso significativo, o que temos é um grupo de especialistas muito prestigioso, está Roberto, que faz parte dele, estamos muito bem representados nessa parte, e o que faz é manter uma discussão sobre diversos aspectos, especialmente em três áreas, conectividade e demais aspectos, e não apenas conectividade, mas também eu tinha uma visualística, área de inclusão digital, e a gente via como dois tópicos de acesso. E não é menor o multilinguismo, que é uma questão muito importante, especialmente nos países onde existem diferentes línguas e diferentes idiomas. E a terceira área é desenvolvimento de capacidades, que está ligada ao treinamento de habilidades técnicas. Então, como podem perceber, tem uma abordagem holística sobre uma questão bastante complexa. E o que temos trabalhado neste ano, temos documentos que sintetizam práticas sobre modelos de conectividade que possibilitaram em diferentes regiões ou países que as pessoas que não tinham conexão agora estejam conectadas. Também é importante esse trabalho, porque, como assinalava no início, permite recolher evidências sobre como vão evoluindo as coisas. E é parte de nossa função que essa evidência seja disponibilizada para que aqueles que tomam as decisões nos nossos países, nossa região, possam levá-las em conta. Então, como membro, e o que principalmente tenho feito foi apresentar estas chamadas que para obter inputs para a participação local, e o Peru tem participado, há também documentação no âmbito global, e justamente vai ser muito útil para entender como é que outros modelos alternativos aos que temos atualmente também podem ser aplicados de forma sustentável e oferecer a oportunidade de que mais pessoas estejam conectadas. Obrigada. Excelente, Alan. Muito bom. Eu acho que conseguimos refletir toda a importância deste trabalho. Levando em conta o tempo, temos ainda 10 minutos. Quero convidá-los, por enquanto, a quem tem nos acompanhado no webinar, que se tiverem perguntas, se quiserem aproveitar esses últimos 10 minutos que nós temos aqui, a equipe de membros do painel, que aproveitem esse tempo. E nesse tempo que eu dou para vocês fazerem perguntas, vamos aos poucos encerrando com alguma coisa simples, como, vamos dizer, dicas, recomendações básicas, simples para o que é o objetivo do webinar, que é aproveitar o IGF 2022 da melhor forma possível. Alguma recomendação, como que seja se cadastrar, uma coisa bem simples, ou referir uma sessão específica. Cada um de vocês tem o espaço para começar a encerrar dessa forma. Amado, ou Bruna? Eu posso começar por aqui. Acho que o mais importante também é pensar que, para além dos painéis, né, para além das sessões, as oficinas e coisas assim, o IGF também é um espaço para criar uma rede de contatos, né? Então, a parte do networking, de conversar com os especialistas, buscar contatos dos especialistas e pessoas que participam desses debates, né, é muito importante. Eu tenho cada vez mais achado que esse momento, né, de poder conhecer especialistas do mundo todo que trabalham temas correlatos às áreas que a gente trabalha,
é ainda mais importante do que os painéis em si, né? Ou aquele recorte sobre um grande tema que a gente vê nos painéis, na maioria das vezes, assim. Então, acho que, estando na Etiópia ou estando online, a comunidade de governança de internet é bastante aberta, de maneira geral, assim. Então, meu incentivo é, caso, né, tenha alguém que te interesse, um tema que te interesse, um painelista que você achou que tem uma nova perspectiva, né, irreverente ou nova sobre um tema sobre o qual você trabalha, tenta entrar em contato com essa pessoa, boa parte, né, deles vai responder. Eu acho a rede de governança da internet bastante responsiva. E aí, só sobre uma sessão que eu chamaria atenção, para a sessão sobre fragmentação. A main session de fragmentação, a gente vai ter representantes basicamente do mundo todo, mas também o Tech Envoy, né, o enviado de tecnologia da ONU, vai estar nessa sessão justamente para discutir como evitar a fragmentação da internet, e ela acontece no segundo dia, que é quarta-feira, pela manhã, logo depois da sessão da PNAF. Genial, todos estaremos aí. Quem quer seguir? Beleza, todos nós vamos estar ali. Quem quer continuar com alguma recomendação básica? Olha, eu o que falaria é para quem estiver interessado em saber, ou poder ouvir, pelo menos, ou até entrar em contato com pessoas como um dos arquitetos da internet, como o Windsurf, ou alguns dos membros da diretoria da Organização da Indústria de TI Europeia, Digital Euro, ou quem queira conhecer as experiências de alguns dos líderes políticos em Taiwan, na Coreia, que realmente deram muita força a toda essa decolagem do hardware e do software, é que procurem, pelo menos nos cabeçalhos dos participantes dos workshops, quem está participando, isso é na apresentação dos workshops, quem participa, para que vocês possam ver de que forma, se vocês podem entrar em contato com alguns deles, porque eles têm contribuído muito para todo este desenvolvimento. Então, não apenas vejam o nome do workshop ou do painel, mas também vejam quem é que participa, para que possam se interessar por suas opiniões específicas. Obrigada. Excelente. Karina? Bom, eu convido vocês a se cadastrarem e que marquem na sua agenda o que vocês gostariam de assistir. Pode fazer o download da agenda, que é dinâmica, e ela manda um alerta para que não percam nenhuma sessão que lhes interessa. E eu não estou... para mim, tudo isso de cibersegurança é muito importante, porque eu estou no assunto, e dos cuidados, de como cuidamos toda essa nova dinâmica social que temos com a internet. Essa seria a minha recomendação. Excelente. Excelente, obrigada. Roberto, Alan... Querem acrescentar mais alguma coisa? Sim. Temos que levar em conta que, como acontece às vezes com a Copa do Mundo, dependendo da região, ou temos que levantar muito cedo ou dormir muito tarde. Aqui vamos ter também que participar em sessões no horário da madrugada para a nossa região. Então, em função com relação aos tópicos, não vamos ter opção. Eu acho que compensa, e eu quero reiterar o conselho da Karina, a vantagem que tem, não apenas a ferramenta interativa, mas a possibilidade de incluir no seu calendário do Google, por exemplo, se vocês usarem, incluir a sessão, então vão ter uma ferramenta que está aberta para vocês e que vai lhes trazer o lembrete sobre quando que é a sessão, e vocês vão ter alguns dias, uns dias antes, talvez nos próximos dias, vocês já vão ter o link do Zoom, os links são personalizados, por isso que é importante prestar atenção a tudo que for registrado. Então, a última recomendação é que participem amplamente. As pessoas não apenas querem fazer perguntas, mas também querem participar, e todos têm direito, sempre respeitando um tempinho, fazendo um comentário rápido,
dando uma opinião em qualquer uma das sessões das quais que possa, as quais possam assistir. Animar-se a participar. Isso aí. Então, todos participando. Além do que os meus colegas já disseram tudo, eu simplesmente anotei as suas recomendações. Eu gostaria de destacar que, considerando que a viagem é tão distante, e muitas, eu acho que é muito positivo que sejam criados grupos de WhatsApp para poder compartilhar informações. Essas iniciativas são muito importantes para que possamos, com confiança, atingir os objetivos que nos propusemos no IGF. Muito obrigada. Ótimo, sim, com essas recomendações. Eu também não tenho muita mais coisa para dizer, mas, por favor, vão, deem uma olhada na página do IGF com tranquilidade, identifiquem as sessões, o tipo de sessões, quais são seus interesses, para que vocês possam, então, abordar durante essa semana, nas sessões que lhes interessam, aqueles que estaremos participando remotamente, também levemos em conta os horários, o calendário. Esperamos que essas recomendações sejam úteis para todos. Vou revisar aqui no chat se temos alguma coisa a mais. Acho que o pessoal ficou um pouco tímido na hora de fazer comentários, fazer perguntas, mas agradecemos muito os participantes por terem nos acompanhado. Esse webinar ficará gravado. Aqueles que não puderam estar aqui hoje, essa informação muito valiosa, na minha opinião, vai poder ser consultada daqui a alguns dias. Nós vamos divulgar nas redes, vocês vão ter acesso a elas. Agradeço, então, muito aos meus colegas do MAGA, Karina, Roberto, Bruna, Alan e Amado. Muito obrigada por esse espaço de conversa, por dedicar esse tempo para que pudéssemos fazer isso. Boa viagem àqueles que estão participando presencialmente. Ótima semana para todos no IGF. Vamos nos encontrar lá. Obrigada a todos. Obrigado, Paula. Obrigado, Paula. Gente, obrigada. Se vê, prazer. Obrigado. Tchau, tchau. Agradecemos a todos.